鉄道、今夜はもうないぞ。奴ら終電を早めたんだ。というわけでバイクを借りてきたから、これで上行こうぜ。どうしてわかったの？ジェシー、様子が変だったっすよ。なんか俺たちと話してても心ここにあらずというか。かと思えばやたらとハイだったりよ。それにしたってどうして上へ行くってわかるの？何？私起きたまま寝言言った？両親の顔見ておきたいだろうなって思ったっす。図星だろ。いててててで、ほんとずうずうしいと思うんだけど、親のいない俺たちにも親孝行気分のお裾分けをだな。クラウド、親は？いない。じゃあ、みんなで行くか。親不孝の痛みを分け合おう。みんな、新しい ID は持ったね。へい、アネゴ。行くぜ、野郎ども。よっしゃ、飛ばせ。了解っす。めちょぺ。めちょぺ。聞こえる？ああ。上に行く理由、ビクスたちの想像とは違うんだよね。ほら、一番魔鋼炉の爆発、すごかったでしょ。魔鋼が誘爆した、そう言ってなかったか？でもあれは願望。やっぱり私の責任なんだよね。設計図の指定よりも強力な火薬ユニットを乗せちゃったんだ。原因はどう考えてもそれ。Ah, Jess, sua safadinha. それで、どうする気だ？次に使う爆弾の火薬ユニットを差し替えるつもり。でも、どうしても売人と連絡がつかないから、神羅の倉庫からいただいちゃおうかと。神羅の？まず無理だな。そこでクラウドの出番。Cara, tem hora que eles colocam tanto detalhezinho no Cloud que fica até irritante, tá ligado? Então vamos lá, R2 eu acelero, L2 eu freio, R1 eu defendo e ali o L1 ataca a distância. Ok. Aqui eu ataco pra esquerda e aqui eu ataco pra a direita. Beleza. ソルジャーはバイク任務も多い。さすが。じゃあ華麗な運転で私を酔わせてくれる？遠くを見ても酔わない。ああ、ジェシー nem esconde, tá ligado? 楽しそうだ。そりゃもう。だって一緒に危機を乗り越えた男と女は。殺す。楽しそう。ワオ、ワオ。Ai, meu herói! Dá o grau, acelera, acelera, acelera. Acima de nós, só Deus e o pneu dianteiro. É pro Cloud do Bicho. Blau, blau, blau. Blau, blau, blau. Cadê a seta? Que mano é seta? Arigato. Bate nos amigos. É burnout. Vem cá. Uau, uau, uau. Uau, uau, uau. Aqui não tem seta não, Aline. Aqui é coisa das ruas. Elito. Nossa, cara.
Blau, blau, blau. Chato, mano. Vândalo. Mas é vândalo mesmo, a gente é da rua. Não mexe com nós. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Nojento. Quatro pessoas nessa live, sejam bem-vindos, quem for novo aí. Segue a gente aqui na Twitch, segue a gente também lá no nosso canal. E olha lá, ó. Ih, ela. Não é o bonitão, ó. Hold your opinion. Ah, você filho da puta. Tô nojento. Para de matar meus amigos. Mandou o grau. É, rapaziada. É uma bosta mesmo, hein? Ih, chegou o chapão. Soldier. Otário, toma seu otário.
Vou lá e pula. Tenta porrada nele, Cláudio. Ele me pegou! Como assim, velho? Mentira. Mentira. Eita porra! O cara bateu pra raio, não vale? Tá rodando, tá rodando! Uou, uou, boa, uou, uou! Olha o fire! Ô, burro! Dá um jeito nele, Claudio! Ele que tem poder de trovão, não vale? Não perde esse racha! Nossa! Uau! Levadinha! Vai, deixa eu acabar com o trouxa. Jesse, Nossa senhora! Você acha mesmo, Aline, que eu vou perder esse racha? Jamais! やったな。やったっす。まだ浮かれない。増援が来る前に隠れるよ。 Boa time, arrasamos. Nunca duvidei. Sei, sei. ゴーカー。運転。勝手に採点するな。ま、合格っつってもギリギリだけどね。うん。さ、ムズキンや。ポキン。え、ミニの。あんたが落ちる。そんなに嫌は見える？ E aí, Cláudio, você acha que eu não consigo montar? A Jess é muito boa, mano. A Jess é a melhor personagem, mano, na moral. Pior que eles estão usando a mesma roupa já faz uns 5 dias, tá ligado? Como é que eles não estão fedidos? Indignado com esse tipo de coisa. O que esse jogo se tornou? Bem isso, tá ligado? Kitsu kitsu de itai ssu. Ora, Ico. E finalmente voltamos a ficar sobre duas perninhas. Não tem nada pra lá, nada pra cá, só vamos seguir em frente e é isso aí. Acho que uma das minhas maiores... Assim, apesar do de Final Fantasy ser muito corredor, né? Então, tipo, não é um mundo aberto, é tudo corredorzinho, assim... Às vezes me incomoda a falta, um pouquinho de falta de exploração. E aí, tipo, a exploração pra buscar item acaba sendo meio que quase que irrelevante, sabe?
Queria que pudesse ter um pouquinho mais de exploraçãozinha, até porque é gostoso você ficar andando pelo cenário e tal. Isso que é braço. Ó, se eu for pra lá, ela vai me impedir. Uraldo-san! E aí não tem nada pra cá. Setor 7, área residencial de funcionários.七番街の社宅地区、うちの親、シンラの人間なの。私、マコールのおかげで大きくなったんだよね。ó, vamos ver se a gente consegue dar uma olhada pra cá, ó. Um espaço um pouquinho maior pra gente poder olhar. Ó, tá vendo? Não tem item. Ele é bem vazio, sabe? Tipo, apesar do cenário ser muito bonito, ele acaba sendo meio vazio. E acaba não rendendo, sabe? Fala, galera! ママは典型的ミッドガル住民。ピザ出るかな。ミッドガルスペシャル。ジェシーのおふくろさん、どんな夜中に訪ねてもうまい飯作ってくれるんだよな。よく食べる人とお客が大好きだから。クラウドさん、こっちっす。クラウドさん、こっちっす。クラウドさん、うん。デベリ、デベリ。 Ó, quer ver? Nada! Não tem um item aqui, mano! Puta, spotzinho pra ter um item, velho. Ah, Final Fantasy! Eu odeio te amar! クラウド、例の件お願いね。とりあえず、家の裏手で待ってて。ああ、わかった。クラウドさんにもミッドガルスペシャル食べてほしかったっす。 Seria engraçado, tá ligado? Sabe o que fazer? Sim! Meter a peixeira em todo mundo! Ah! Seria muito bizarro. Mete a peixeira na galera! クラウドの出番。何でも嫌なら何でもするよね。私の家に忍び込んで、大泥棒をお願い。しばらくしたら裏口を開ける。 Caralho, ela controla os gatos, velho. A mina controla o gato, velho. O gato que dá o sinal. Meu. Aqui, gatinho, gatinho, gatinho. Caralho, mano. Achei muito massa do gatinho estar em conluio com ela. Uragutを開けると廊下があるの。正面の扉は開けちゃダメ。右側の部屋が目的の場所だから。 Será que por um acaso ele me dá a opção de entrar na porta errada? Tipo, você pode ser muito burro e errar, mas eu vou te dar a opção pra isso, tá ligado? Não, ele não dá a opção. Ah, cara, ia ser muito incrível. Se você pudesse falhar, pelo menos. Papai tá doente. Papai no ID card o sagaste hoshii no. Heya no dokoka ni aru hazu nan dakedo. Jibun de wa yaresou ni nakute sa. Onegai ne, Cloud.
Ok, então a gente tem que achar o cartão da Shinra. Provavelmente esse aqui. Deixa eu dar só mais uma olhadinha, ver se eu acho alguma coisa. Ah, Jess pequenininha, gente. Olha isso. Ah, Jess novinha. Ah, tá vendo? Tá vendo? Se eu pegasse ali direto, ó, eu não ia poder pegar a fotinha dela. Jesse. Jesse? Vamos ver se tem mais alguma coisa pra interagir aqui. Tipo, o cartãozinho é colocado num lugar muito óbvio, sei lá, seco, tá ligado? Não é isso. Ah, podia ser um documento pra ler, né? Porra. Nada aqui. Olha o gatinho gordo, que fofo. Fofo. Makoro no seibi tantou datta nda, uchi no papa. Por isso que ela conseguiu tanta informação do reator. Pera, se esse aqui não é o caixa da Shinra, o que é isso aqui? Tegami? Ler a carta? Colocar de volta? Ler a carta ou colocar de volta? Ler a carta ou colocar de volta? E aí? E aí? O que a gente faz? A gente lê ou a gente não lê? Lê ou não lê? Lê ou não lê? Lê ou não lê? Lê ou não lê? Hã? Hã? O que vocês acham? Lê ou não? Lê. Lê não. Ô, oh, caralho. Ah, Vinícius, por que você tem que ser tão do conto do caralho? Invadindo a privacidade. Ah, que cuzão, mano. Nossa, que cuzão. Mentiroso daí do inferno. Xereta. Esse Vinícius é muito falso, mano. Lê. Foda. Papa, mama.今までずっと連絡できなくてごめんなさい。私は今ゴールドソーサーにいます。女優になる夢をついに叶えたの。たくさん迷惑かけたけど、ようやく胸を張ってパパとママを招待できます。主演ジェシー。主演。 Então a Jessie, ela era uma atriz antes de se envolver com isso. No momento que ele tava lendo a... E se eu usar a cura dele? Posso usar a cura? Não? Mas, tipo, ela fingia ser atriz. Então, eu tava pensando, na hora que ele tava lendo, eu pensei, né, tipo, nisso. Ah, ela fingia que ela era atriz pra que os pais não soubessem que ela era uma rebelde, né? Que é a Avalanche, uma ecoterrorista, no caso. Mas, se ela colocou o ingresso lá, tipo, digamos que os pais vão na peça, tá ligado? Daí ela não vai estar na peça. Então, das duas, uma. Ou ela realmente fingia ser uma atriz pra poder, pros pais não ficarem preocupados nem nada. Ou então ela realmente era uma atriz e aí ela acabou se envolvendo com a. Com essa. Com, a, com o grupo da Avalanche de alguma maneira. Oxi, ô Claudio. Lê aí, véi. Usa o cura nele, véi. Para de ser egoísta, gastando esse MP só com você, que é trouxa. Eles ainda não deram opção de eu entrar aqui. Ah, eu queria uma pizza, hein, mano. Vamos pedir uma pizza, uma pizza. Será que um dia eu vou chegar num nível em que eu vou ter mimos, as pessoas vão me mandar pizza? Vou falar assim, ai, que vontade de comer uma pizza, e aí os meus seguidores vão trazer pizza pra mim. Vão encomendar pizza pra mim. Seria incrível. É, esse é o nível de sucesso que eu quero. É esse o nível, é quando eu vou falar assim, ah, eu
Eu tô no nível de sucesso que eu queria quando alguém mandar comida pra minha casa, tá ligado? Nem fala que eu tô com fome. それでもゴールド捜査がいいの? Wedge, pizza, tapetite, you cara. É, então eu acho que ela só finge mesmo que ela é uma atriz. No caso, uma assente palco, né? Ato, nimai vai que só se. Wedge! Pizza, wa saksen no uchisse. Peco peco já o nakamo kimochi mo shibomu cara. Suginitska, bakudan no kayak unit, o sashkaire tsumori. Doustemo, bainin to lendakuga tsukanai cara. Shinra no soko cara, itadai chao kato. お待たせ。これでいいか。お待たせしました。ここからが本番。これで76分室の倉庫に潜入できる。じゃあ、行くか。私が一人で行く。どこから何を持ち帰ればいいのか知ってるのは私だけだから。じゃあ俺らピザ食いに来ただけかよ。 ただで返すと思う?腹ごなしにクラウドを手伝って。ほら、さっき私たちでママの注意を引きつけたでしょ?なんて言うんだっけ?ああいうの。ほら。陽動だな。それそれ!さすがソルジャー!ボアミリコ!今度は死んだの人たちとピザを食べるっすか?食った分動けってことだよ。ボアミリコ!警備の目を俺たちに向ければいいんだな。そうそう。さすがビックス。合図の照明弾が上がったら、みんなは倉庫前の広場を正面突破。思いっきり暴れて、できるだけ時間を稼いで。ソルジャー頼みの力技だな。作戦の所要時間は?それほど長くはかからないと思う。終わったら、もう一度照明弾を使うから、この先の空き地で落ち合おう。待てよ。どうやってスラムに戻る? 始発に紛れ込むか。ダメ。今夜のうちに戻らなくちゃ。方法は考えてあるから大丈夫。じゃあ、また後で。では、陽動部隊も行きますか。ジェシーの親父さん、見たろ?ああ。魔行中毒ってやつさ。ジェシーがゴールドソーサーのショーで、ああ、こんな話興味ねえか。 いや、あいつはライラプリーズメイズも。ジェシーはずっと役者志望で努力して努力して賞の主役を勝ち取った。両親も大喜びさ。ところがだ、公演の直前にお父さんが倒れちゃったっす。過労だ。しかも倒れた場所が悪くて魔鉱だまり近くの通路で半日以上放置されていた。そのせいで発見されてからこっちあの状態だ。 そんな時に生命学や本家のアバランチと出会って今に至るってわけだ。ジェシーは信じているっす。お父さんの命はこっちと星の中を行ったり来たりしてるんじゃないかって。だから早く魔法炉を止めないと。親父さんの命が消えてしまう。今笑ったか?カラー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 カ
Faz outro sorteio, calma, calma. Tem tempo agora pro próximo sorteio. Acabamos de sair de um, tá ligado? Bora, bora compartilhar a live aí, chamar a galera. Vamos lá que eu quero porrada, quero porrada. Mano, olha o tamanho desse espaço. É só pra perder tempo, pede perdendo tempo. Desculpa, eu sou desses. Bora, bora galera, bora. Bora, bora tacar o terror aqui. やるのは俺一人でいい。俺ら足で待といたってか。んなこと言うなよ。仲間っすからね。面倒は見ないぞ。準備があるなら今のうちにな。終わったら声をかけてくれ。足りないものはそこの自販機で。 específico, né? Às vezes há ofertas limitadas de itens úteis, como frascos de éter e super poção, em máquinas de venda. Sempre que você encontrar itens com desconto, compre o máximo que puder e abasteça seu estoque. Então vamos lá ver o que tem. Vamos lá. Então a gente tem em promoção aqui, a gente tem a super poção. E eu posso comprar 3 somente. E o Ether, eu posso comprar somente um por 100zão. Pior que eu gosto da dublagem americana, eu acho estranho escutar um jogo em japonês. Nunca tinha escutado. Ah, mano, sei lá. Acho que vai muito por preferência. Bora, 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 bora. Bora, partiu. Partiu tocar o terror? Shoukan material. Não, já tá equipado já. Tudo pronto? Sim, tudo pronto. Já, motiva no cacunin estocuzo. Crowd wa hiroba no mannaka de hade ni abarete kure. Ore tachi wa Crowd no follow da. Mazu wa zentai o miwataseru basho ni nokotte, soko kara engo o shiteiku. Cara, olha esses detalhes, mano. Vai se fuder, tá ligado? Ih, olha lá. Remember. Remember. O Cloud me... Piquitico, a Tifa Piquitica. Então, Tifa, eu sou um adolescente, você é um adolescente. Acho que a gente podia se dar uns beijos aqui. Otokonokotachi, Soldier. Então a gente tem o Sephiroth como um ex-soldado soldier, né? Um ex-soldier. Ele era um herói de guerra. Que bonitinho. Então, Tifa, eu acho você mó gatinha. Vamos se beijar. クラウドが有名になって、その時私が困ってたら、クラウド助けに来てね。ああ、メキュー。ピンチの時ヒーローが助けてくれるの、一度くらいは経験したいじゃない？約束しなさい。わかった。約束する。 약속する. Uma coisa que me incomodou foi o fato de não ter modo hard de início. É foda que, tipo, você tem que zerar uma vez pra poder zerar no hard. Socorro. O Cloud tá lindo, socorro. O Cloud só queria pegar na espada. Aff. Tipo isso. Boa noite, chat. Fala, King.
Fala, Pet. Sou eu, Pet, sou eu. Cláudio bundão desde a infância. Concordo. Nove espectadores, caraca, sejam todos muito bem-vindos. Espero que vocês gostem da nossa live. Quem for novo, já segue a gente. Comenta aí, vamos dar um oizinho. Me fala como é que foi o seu dia. Vamos trocar uma ideia. Como vocês estão? Me conta como foi o dia de vocês. Vamos começar por aí. Eu tive um dia longo de trabalho. É o sinal! Cara, ela tá tão na sua. Bora, galera! Vamos meter a porrada nesse povo! Cláudio Simão fantasma bundão. Eu peguei essa referência, hein? Eu entendi a referência, ó. Estamos conectados. Fogo nele! Cheirinho de boss, hein? Um lugar amplo, cheio de pequeno... Eita, porra! Chabula... Ó, Power Ranger, velho! Os caras nem sangue, só sai faísca. Oarika. Ó. Chabula! Kakugoi. Ó, vamos tacar uma análise nessa galera aí, ver o que eles são feitos. Ah, eu sou muito burro, tá aqui você também. Calma. Dá um logo. Vamos de novo. Habilidade, análise. E não vou apertar mais nada. Ó, pontos fracos. Fogo. Não são combatentes veteranos, mas podem atacar com uma série de golpes diferentes. Kokomaru. Ó. Jogar um fogo flor em você aqui, irmão. Um abraço. Tá, pega, viado. Claudão da massa, nunca critiquei. Ó. Fogo plus. Chabral. Um abraço. Pode vir mais gente, não tem problema não. Pode vir mais 20 negros aqui. Que tá sus, tá sus. Ó, vou usar o fogo normal porque acho que já dá conta. Faia! Cheirinho de boss, ó a porrada. Passando mal com esses gráficos, mano, tá lindo demais esse jogo, velho. Na real, esse Cláudio usa uma porrete afiado, não é uma espada não. É um porretão. Virou um biribinha. Chiné! É o Bakugou, tá ligado? Chiné, caralho! Olha, olha! Ih, agora esse cara tá tão. Ataque de rolamento! Peraí! Boa, caralho! Ah não, você de novo não! Vai ser treta na motinha. Eu não tenho PC também. Aí fica difícil mesmo, viu, Aline? Olha o menino da motinha aí, ó. Nem sei o nome dele. O Roshi. Do meu Kokoro. Kakedasu kōgun ni hagisuku furuete iru. Sagatte kure.
Caralho, esse... O Cloud, ele é muito imã de gente, velho. Todo mundo ia se apaixonar por ele, tá ligado? Até o cara se apaixonou pelo Cloud. O cara me curou, velho. Você tá muito me... O cara tá muito me... Como é que fala? Vamos dar análise. Ponto fraco. Fogo. Show. Taca fogo no cu dele. Usa toda a magia, tá ligado? Que bonitinho, os dois tacaram, tá ligado, ao mesmo tempo. Pô, o cara reiniciou a linha dele ali, que sacanagem, velho. Tá, porra. Bora. Vai. Ó, magia, fogo nele. Uau. Blau. Quase! Vai! Senta a porrada nele, Cláudio! Bora! Sablau! Toma aqui, otário! Chupa, otário! Foi easy peasy. Olha lá o gostoso da moto. Queria um jogão bonito desse, só que do Full Metal. Seria bom. Mada. Mezaseru takami ga arisou da. Vamos lá. Essa tara de moto na moto me lembrou o Golden Boy. Nossa, total.
Caralho, ele vai salvar nós, mano. Ele me reconheceu como o grande rival dele e vai me salvar. Olha isso, mano. O Cloud, ele é muito imã de galera, velho. Como que ele consegue um cara tão, tão bosta? My friend. Bate na moto dele, a gente já bateu, por isso que ele tá tão na moto. Mano, todo mundo se apaixona pelo Cloud, o Cloud é muito nojento, velho. Não tem como alguém se apaixonar por ele, não. Fiquei indignado com isso. É só porque o Cloud é muito padrão, velho. Deixa eu dar um pau nessa máquina, hein. Tô ficando com raiva desse imã já. Deixa eu lutar, mano. Deixa eu ver o XP. Que custa. Krauto-san, ima no uchi ni. Eita porra! Umpa ga nani o shiteiru? Sotchi koso. Quem que é essa galera, mano? É só um jogo, né? Como se na vida real as pessoas nojentas estivessem em cima. Ah, não é, né? Até parece. Ainda bem, né? E aí? Nanda, ale wa? 戦客あれも一応アバランチだ。地球派というか本流というか、まあ今の俺たちにとっては目の上のタンコ、ケツの出来物。失礼。ここで何をしているんだ？さあね。俺たちを危険分子扱いして追放したくせに自分たちだって結構な装備だったよな。 噂じゃあろうことがウータイと手を組んでミッドガル中のマテリアを持ち去るつもりなんだとか。何の意味があるんだそれ。さあ。戦争が終わったと思ってるのはこっち側だけなのかもな。よし、作戦終了だ。ひとまず空き地まで戻るぞ。あ。 Então bora encontrar a Jess conseguiu roubar o que precisava. でも、あんたが気にしてたことは伝えた。それに関しては喜んでる。お疲れ。どっちどっち。ちょっと派手にやりすぎじゃない？まあ、おかげでこっちも無事。あれ？ウェッジは？ ウェッジ、大丈夫か？面目ないっす。撃たれたのか？ 多分流れ玉っす。お尻痛い。あ、どれ。ちょっと何してるの？うわ、無用具よ。くっそ。セール、ジャポン。ナモラオ。当たってないよ、これ。弾が至近距離を通ってパンツが焼けたんだね。だからこれ、火傷。しかも軽い。 Na moral, Japão,
Sério mesmo? O que é esse jogo? Eu também não tenho ali. Mas ele deu um sorrisinho, Cláudio. É o Cláudio, a Jéssica. O Biggs pode ser o Bruno. Ou o Betinho. Nada de item pra cá. Na moral, velho, né? Quando eu acho que o Japão não pode me surpreender mais. Caraca, tô ouvindo aqui o Seirun enquanto tô trabalhando e o tapa da Tifa foi muito certinho no ritmo. Nice. Que bom que alguém se divertiu com o tapia. Mano, tá saindo uma galera do nada, um cara com uma espada desse tamanho e nenhum guarda para nós, tá ligado? Tifa é Tiffany, Tifa é Tiffany, perfeito. Ó, e ninguém vai me parar, tá ligado? Tipo, o cara tá importunando uma velhinha, mano. Você tá importunando uma velhinha. Olha o tamanho da espada que eu tenho, é o tamanho da vassoura da velhinha, velho. Seu nojento. Ó, que ela é brava. Ô, louco, bicho. A velhinha tá doida. A velhinha ficou putaça, velho. Tem um item aqui? Claro que não. それはピザは食べたかったって。ね。何?なんか怪しくない?ないない。それはピザは食べたいよな。あ。あ。うん。あ。じゃあ、今度は私が腕を振るっちゃおうかな。楽しみっす。楽しみ。楽しみ。 Irado demais. Limite da plataforma do setor 7. Temos um itemzinho aqui. Uma matéria de sobrevida. Sobrevida. Vai pra casa, véia. Hashtag fica em casa. Você é grupo de risco, véia. Vai pra casa, mulher. Mas a veinha dá um pau no guarda ali, mano. Guarda, se o guarda moscasse mais um pouquinho. Ata! A vassoura dela é afiada também. Ela vira e fala assim: quem liga pra esse espadão? Eu tenho uma vassoura. Eu muito achei que a Jessie ia querer ficar com o Cláudio, tá ligado? De paraquedinha, né? Meu Deus, Japão! Meu Deus! Passa lá em casa, vou te dar o pagamento. Safado! Nossa, seu mano! Mano.
Ah, Japão, por quê? Fala pra mim, por quê? Imagina a Bissa e uma bigorna igual desenho. Ai, mano, eu não aguento. Na moral, não aguento. Agora vai ter o gameplay de paraquedas. Eita porra! Paraquedas simulator. Literalmente. Pensei que o Claudio tava pegando na bunda dele. Eu também. Ô Claudio, é a Jessie, é a Tifa, é o Ed, tá ligado? Decida-se, meu querido. Mano, é um imã, é um verdadeiro imã de. Não vou nem falar imã de mulheres, é um imã de pessoas. É homem, é mulher que se interessa no Cloud. Até eu daqui a pouco vou me apaixonar. Eu que não gosto do Cloud vou começar a gostar dele, tá ligado? Cidade baixa do setor 7. Né? E a Tifa com um ciumaço. A Tifa foi o amor de infância. Ela falou assim, e aí, vamos te beijar? Vamos perder o bebê? Puta espaço aqui. Vai ter item aqui? Vai ter item? Vai ter item? Não vai ter item, né? Lógico que não vai. E aí, mano? Ô, oh, bela patrulha aí, hein? Tá mandando bem. Continua assim. Falou. Ô, oh, boa patrulha pra vocês, viu? Bom trabalho aí. Se cuidem, qualquer coisa tamo aí. ここがビッグさんち。まだ戻ってないっすね。そうか。また反省大会かも。ああ、作戦の後のお約束っす。考えすぎて熱まで出したり。意外だな。ちょっと心配っす。さあ、次はジェシンチっす。 Passar na casa de Jess, receber o meu pagamento. É legal ver a reação da galera, tá ligado? Tipo, as conversas paralelas que tem, assim, e a galera vai comentando sobre outras coisas. Que nem a velhinha, que a velhinha falou, ah, não, porque eu venci vários de vocês na guerra, tá ligado? アバランチのことはバレないのか。そこは役者だから。あ、もう一回警告。兄貴も本気にしちゃダメっすよ。何のことだ。女はみんな大女優っす。よし。 Cláudio para o NPC do jogo. Carinha de puto. Pad Games para NPC. Opa, chefia, bom trabalho aí, valeu. Cara, eu valorizo o trabalho da galera. Eu valorizo. O Cloud é um bosta. O Cloud não faz nada de bom para as pessoas, tá ligado? Fala, meu bom. Trabalho aí. Bom trabalho aí, valeu, meu querido. Conto contigo. Pad humilde. Humildaço. Ah, é agora que eu vou me vestir de mulher? Tem que ser humilde, pô. Os caras lá trabalhando, virando noite para pra fazer a guarda ali na favela do Rio de Janeiro, inclusive. Bigato Red Toquinho. Toquinho! Melhor nome de gato, mano! Toquinho, mano, o nome do gato. Melhor. Você tá babo? Você tá babo? Você tá babo, Claudinho?
Bigato. Toquinho, mano. Ih, rapaz. Gokurousama, nandemoyasan. Matéria de barreiras. Eita, rapaz. Eita, porra. Eita. Já, amanhã no yoru kite. Dokyoin-tachi, minna rusurashii kara. Já. Eita, porra. Tonikaku hanarete kure. Ah, grudou no pescoço do Claudio, velho. Kuru? Ashita no yoru. Não prometo e não vai rolar. Eu posso responder pra ela ainda, mano. Nossa, velho. Calma. Opa. Pensei que ia ser agora o beijão. Que isso? Ih, não pode ter criança. O que nós responde? Não prometo e não vai rolar. Não prometo e não vai rolar. Certeza que o Claudio usa Axie. Não promete. Pega. Então não prometo. É isso? Não prometo? Dois votos pra não prometo, um pra não vai rolar? Vixe, mano. Não prometo. Nakata. Kangaete oku. Yatta! Já, totteoki no pizza yaite ageru. Gua, maruke, ruse, kuromirion, kashiri. Do? Zenbu, shiranai. Meu Deus. Ela vai me conquistar pelo bucho e pelo pau. Tô fudido, velho. Meu Deus, ela é muito fofinha, mano. Posso entrar de novo? Má ideia. Melhor reação, má ideia. Moneteiro de cana. Esse pad é um fanfarrão. Eu? Vocês que falaram! Eu fui na de vocês! Seus falsos! Estão jogando alguma pra cima de mim ainda! Os seguidores que escolheram! Dormir, dormir até amanhã, descansar, agora não. Então vamos dormir também. Olha lá, indo pra outra chá! É o Arena Fantasy 7, cara. Ninguém falou pra você tentar entrar lá depois. Não, eu só quis saber se dava. Eu só queria tirar dúvida, vai que, né? Sim, safadinho. Eita, porra! Ela só entrou na minha casa, tá ligado? Johnny to atta yo. Midgar o deru tte. Ó minha mãe aí, ó. Fala, mãe. Cloud é sebaraku Midgar da yo ne. Não, tem uma mina que eu vou visitar amanhã, tá ligado? Sonna toki wa tasukeru tte yakusoku shitan da. Ah, que fofinho, ele lembrou da promessa. Ano koro ni souzou shiteita pinchi tte konnan ja nakatta na. Hanashitai nara kiku zo. Are? Meu Deus, ele tá aberto pra conversar. Fuiki kawatta? Ore ka? Até a Tifa tá estranhando, tá ligado? Ii kanji. Kore nara Marin mo koagaranai to omou. Kaette kita tte wakatta ra hotto shichatta. Ai, meu Deus, tá meio tarde, né? Acho que eu vou dormir aqui. Nossa, que charmezinho que ela mandou, mano! Que miguezinho que ela mandou! Nossa! Não, o legal é que o Cloud, ele vai na porta da Tifa e fala assim, não, ela deve estar dormindo, e vai pro quarto dele. Ela já entra no quarto e foda-se, tá ligado? Se ele tivesse pelado, foda-se. Bicho é cobiçado mesmo, né, mano? Todo mundo quer esse cara, velho. Tá meio tarde, né? Perdeu, Claudio, perdeu. Ih, rapaz, ó, vai beijar até o espírito agora. É arém mesmo, pega até espírito. Pega até as almas.
Ela queria ver o porretão dele. Beijo de dementador agora. Olha lá, estamos sendo atacados. Moiou. Eita porra! Taca fogo em todo mundo. Os espectros patronos. Como é que tá o áudio do jogo? Tá baixo, tá alto, tá muito bom. Vamos meter a porrada nessa galera. Ele tá pinga. Habilidade. Análise. Criatura misteriosa. Ele tem imunidade a silence, a veneno. Ele tem a imunidade a quase todos os status negativos. Ataques físicos têm pouco efeito na barra de atordoamento deles. Por isso os ataques mágicos preenchê-la rapidamente. Então beleza. Magia, fogarel. A camisa otária aqui que já tava mais morto que vivo. Fire! Cuidado, Tifa! Vamos dar uma magiazinha, sabe? Magia, nevasca das trevas. Nem funciona muito, galera. Ainda tá fraquinha demais. Fica maravilhosa! Posso nem usar magia mais, velho. Deixa eu só botar meu controle pra carregar que tá acabando a bateria. Pera aí, galera! Pera, galera! Pera aí, deixa eu ver o que vocês falaram aqui. Saí por 2 minutos e já deu porradaria. Tá bom, manda o patrono. Habilidade, magia, viado azul. Olha o biribim, amigo. Bora dar porrada. Kochi. Eu não posso ficar e bater nele? Deixa eu dar porrada nele. Deixa eu dar porrada nesse otário. Ele aprender a deixar seu trouxa. Cuidado. Já vai direto pro piano da OST e pede e mata todo mundo. Eu venho na batalha e começa. Bora, gente, é só uma areinha no olho. Vão no Link e vão no 2:48, ok? Bora, Barreto! Eita, ferro! Bora, Jéssica! Coloca ele na minha equipe, mano. Quero 4 pessoas dele ao mesmo tempo. Ih, rapaz. Coralho! É só usar magia, a gente sabe. Vou usar magia desses trouxas. Vocês não batem na Tifa não, velho.
vocês não. Bate na Tifa, mano. Ah, não tenho nada pra... Recupera 20 MP. É isso mesmo que é. E agora eu vou tacar. Eu vou tacar magia nesses trouxa tudo. Não, eu quero ali, ó. Ali, ó. Eu quero no meio da galera ali. Ah. Oh. Dá porrada, dá porrada, dá porrada. Taca fogo. Fogo nos bichão. Uau. Bora, Tifa. Bora, Tifa. Bora, caralho. Eliminou criatura enigmática. Você podia ter usado a análise nele, né? Foi muito burro. Não, Jesse! Que porra tá acontecendo aqui? Ah não, Jojo, até aqui, são. Ih, o demônio possuiu ela. E ela vai querer comer meu corpo no fim da noite. Fudeu. Já vi tudo. この吐きだめじゃどんな突然変異がいても不思議じゃねえ。大丈夫か? 平気って言いたいところだけど。メウェロイ。本当嫌になる。クラウドに迷惑かけっぱなし。気にするな。Acontece, mano. O Cloud é muito otário. Como que a galera gosta dele, mano? Na moral. どうしたんすかその足。大丈夫すか？騒ぎすぎ。 全然平気。でもしばらくは安静にした方が。ダメ。無理すんな。ジェシーはしばらく。作戦はどうするの？ビックスはもう潜入しちゃってる。今更中止にはできないでしょ。俺が頑張りゃいい。余計心配。俺がジェシーの分まで頑張るっす。 E morreu. Omae, ima kara derareru yo na? Hōshū wa warimashi da. Oh, makashi toki. Yoshi, Cloud o irete sakusen saikai da. Watashi no bun made kakimawashite. Tudo bem? Tá dando eco? Wedge. お前はジェシーとマリンを頼む。ええ、俺は元気っすよ。別にあがるのは、お前だけだ。よし、仕切り直しだ。ターゲットはこのまんま。お前たちの声で多分もっと多分もっと。駅に集合。で、多分ペガルのマイクロフォンにため。で、マイクロフォンは小さいよ。で、普通にあ。 準備の足しにしろ。金額の文句は受け付けねえぞ。Uma moralzinha pra você se equipar. 頼むぜ。 500 mil. Barreto. Ficou meu amigo agora? Vai ficar surdo, como diria vovó. É, rapaziada, agora o bagulho vai ser louco. Preciso comprar mais item. Então bora lá, vencemos aqui no joguinho de darts. Nunca duvidei da sua falta de capacidade. Vai se fuder. Que otário, mano. Tchicarão, Nico. Quem te mostrou?
Você não precisa de sorte se tiver uma espada de 2 metros. É possível trocar de equipamentos, acessórios e matérias sempre que necessário, mesmo que os aliados não estejam no grupo. É, eu percebi isso, gente. Mas agora a Tifa tá no meu grupo? Você vai voltar pro meu grupo? Ou não? Então bora lá. Bora para os nossos objetivos. Passar na loja também, ver se eu compro alguma coisa. Algum item de proteção. Peraí. Vou mandar uma mensagem pro Vini aqui, ó. Nojento. Nojento. Ameaça de bomba. Mais bombas podem forçar as pessoas a parar de menosprezar o planeta. Olha lá. Tem uma lojinha aqui, deixa eu ver a lojinha. Ô moço, desculpa atrapalhar essa fila. Vamos ver, poção, Planet Fênix. Não, eu tô tranquilo por enquanto. E aqui nós temos. クラウドさん、あなたは想定以上の逸材です。クラウドさん、 研究へのさらなるご協力をお願いしますね。 Tem nada de novo? Então, foda-se. 引き続き、バトルレポートのデータ提出をお待ちしています。 E não tem nenhuma missão secundária, né, por enquanto. Então bora pra missão principal. Deixa eu pegar o trenzinho. Trenzinho. Fala aí, Barreto. Deixa eu ver se eu vou fazer uma missão. Bora embarcar então? Bora. Bora embarcar que de noite eu tenho compromisso, galera. Quero ver o Cloud tomando uma coça pro seu piro. Seu pirote. Seu pirote. Ih, rapaz. Os planos mudaram, hein? Fiquem de boa. Eles passam pro maluco que tem uma espada desse tamanho e foda-se. Meu, imagina o barretão de Juliette. Caralho, ia ser muito foda. Podia ter um sistema de equipamento, né? De tipo de visual, assim, pra você mudar. Imagina que da hora. Juliettezão, assim, ó. Blau. No barretão. Ia ser muito foda, na moral. Na moralzinha.